Tudo bom com vocês? Bem-vindo ao canal da tia Kelly. Bom, como vocês já devem ter assistido meu último vídeo, eu falei sobre o sorteio do cocô de unicórnio. E a gente tá já com a quantidade de inscritos legal. Então, bora se inscrever aqui no canal, deixar o teu gostei para participar do sorteio. Não esquece de comentar sempre nos vídeos hashtag quero cocô de unicórnio, que eu vou escolher a partir dos comentários, tá bom? Então, quando o meu canal atingir 1.000 de inscritos, eu vou sortear, não é um, são 2 cocô de unicórnio. Então, bora lá compartilhar com um amiguinho, uma amiguinha e chega de enrolação e vamos para o vídeo. Bom, meus anjinhos, eu tive aqui uma ideia de gravar um vídeo para vocês, de fazer uma slime colorida. Por exemplo, colocar num potinho 2 cores. Eu resolvi aqui fazer, como vocês lembram, eu fiz uma glitter slime verde e eu acho que ficaria bacana pôr mais uma slime aqui naquele potinho para comercializar na lojinha na cor rosa. Então eu vou fazer aqui o procedimento da slime rosa para vocês e vou mostrar como vai ficar, beleza? Então vamos lá nessa. Para isso a gente vai precisar do nosso ativador, que eu uso sempre água boricada com bicarbonato, que eu misturo. Vamos precisar da tinta rosa e da cola acrylex para poder a gente fazer a nossa slime. Bora colocar a cola. Vamos colocar uma cola. Acho que vai ficar mega, hiper linda. Essa cor é maravilhosa, olha. Maravilhosa. Ai, cai tinta. Pronto, eu acho que a tinta tá acabando, por isso que ela tá fazendo isso. Vamos deixar a nossa tinta aqui, vamos misturar essa cor rosa na cola pra ver se fica bacana. Nossa, eu tô achando... Olha que rosa maravilhoso. Eu já tinha usado essa tinta, mas que em outra marca de cola eu acho que não ficou legal. Bom, também tem uma ideia pra trazer aqui vídeo no canal. Vocês gostariam que eu testaria várias marcas de cola pra ver qual é a melhor pra se fazer slime? Se vocês querem, deixa aqui nos comentários também pra mim poder ter ideia de vídeos. E se eu escolher a sua ideia, eu vou dar um oi no vídeo, mandar beijinho, tá bom, meu anjinho? Então, vamos lá. Ela já ficou uma cor muito maravilhosa, que foi um rosa bebê. Gente, lembrando, vocês têm que tomar cuidado que vocês não podem usar o bicarbonato vencido. Eu vi um vídeo de uma criança fazendo, ela falou assim, ela usou bicarbonato vencido. Ele não ativa, ele só é tóxico, ele só deixa um cheiro forte e eu acho que deve fazer mal para suas mãozinhas. Então não utilize bicarbonato vencido, tá bom? Olha, já está ficando maravilhoso. Tá ficando maravilhosa a nossa slime. Bom, meus anjinhos, eu vou aqui ativar aquela... A gente tem que ter paciência. Para o vídeo não ficar longo e cansativo, ó. Eu vou acabar de ativar essa nossa slime. Ver se eu vou precisar mais um pouco de ativador. E já volto com vocês. Bom, meus anjinhos, eu já acabei de ativar ela. Ela já está pronta, maravilhosa. Não está mais grudando na mão. Ela não gruda mais, não rala. Vamos ver se ela ficou clique. Que eu acho que ela tem que ter ficado, né? Que não é possível. Nossa, que delícia, olha. Ela ficou um rosa tão bonito também, né? Nossa, que maravilha, olha que delícia. Bom, como a gente vai fazer uma glitter slime pra pôr naquele potinho do último vídeo que a gente fez... Vamos esticar aqui, porque a gente vai pôr glitter. E eu vou pôr o glitter roxo. Lembrando que a gente faz um pouco de bagunça nessa parte. Então, se você fizer bagunça, limpe pra mamãe não ficar brava, tá bom? Então, vamos lá, tacar glitter, glitter, glitter. Ai, que delícia de glitter. Meu Deus, que bonito. Já coloquei bastante glitters. Agora, vamos misturar.
Vamos mexer na mão. Vamos misturar bem pra não ficar nenhuma parte da nossa slime sem o glitter. Vai ficar bem uma glitter slime. Olha, ela ficou maravilhosa. Olha, que linda. Ela tá esticando pra caramba. E ela também está... Que é o legal da slime, né? Nossa, agora vamos pôr no nosso potinho com o verde. Vamos ver como vai ficar? Bom, vou abrir aqui um espaço. Ó, vou colocar aqui. Vou colocar nosso rosa aqui. Que automaticamente elas vão se unir. Pra quem tá acostumado a fazer slime vai entender. Olha, ficou muito legal. Eu acho que ficaria bacana. Além dela ser uma glitter de slime, eu vou colocar umas estrelinhas pra ficar lindas. Ó, só algumas só, pra não ficar tão... Aí, pronto. Olha que linda a nossa slime. Ficou muito linda. Muito linda. Olha, olha. Vou pôr de lado aqui pra vocês verem, olha. Nossa, ela ficou maravilhosa. Bom, eu vou tampar, né? Pra nossa slime não estragar. Ela vai ficar pronta para uma criança brincar. Porque a tia Kelly tem uma lojinha. Se vocês querem tour pela lojinha também, avisa a tia Kelly aqui nos comentários. Que futuramente a tia Kelly pretende trazer muitas coisas. Bom, tá prontinha a nossa slime colorida. Rosa e verde, que é linda demais com algumas estrelinhas. E se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu gostei no vídeo. E se você quer ganhar cocô de unicórnio, deixa aqui nos comentários, beleza? Até o próximo vídeo, meus anjinhos. Um beijo e tchau, tchau.